Olá, turminha, bom dia. Como é que vocês estão? Espero que estejam todos muito bem, aproveitando esse momento em casa, ficando no chameguinho com a mamãe e com o papai, mas também se cuidando, não esquecendo dos cuidados, da higiene, do uso da máscara, lavar as mãos sempre com água e sabão, do uso do álcool em gel. Tudo bem? Hoje eu estou aqui novamente para a gente poder conversar, continuar a conversar na realidade sobre a nossa disciplina de matemática, certo? E nós iremos corrigir as nossas atividades da semana passada, irei mostrar coisas novas, atividades novas. Tem duas surpresas muito legais para vocês, tá bom? Vamos lá iniciar. Vou querer saber como é que vocês estão, se estão todos muito bem, se estão conseguindo realizar as atividades. Ah, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Lá, uma das nossas plataformas, uma das nossas formas de comunicação com vocês, crianças, é por meio da Agenda Edu, certo? E aí, eu queria combinar com vocês e com a mamãe e com o papai de que sempre que vocês tiverem alguma dúvida, quiserem fazer alguma pergunta, podem se comunicar conosco, com as professoras, ou com a coordenação, ou com a direção da escola, por meio da Agenda Edu. Coloquem um recadinho. Eu, a professora Andréia e a professora Ediane, todos os dias, várias vezes por dia até, a gente dá uma olhadinha lá para ver se tem alguma mensagem de vocês, se vocês estão gostando da aula, se vocês dão dicas, ideias para que a gente possa fazer diferente, combinado? Vamos lá. Então, a nossa aula de hoje de matemática, nós iremos continuar o nosso conteúdo de ordem crescente e decrescente, tá joia? Aqui, para iniciar o nosso momento de hoje, a nossa agenda do dia. O que que a gente vai fazer hoje? Iremos corrigir a atividade de casa que eu pedi que vocês realizassem na semana passada. Iremos fazer algumas atividades de fixação sobre ordem crescente e ordem decrescente. Vai ter um vídeo bem legal sobre esse tema também. Iremos fazer nossas atividades de classe. Já explico a de casa e no final. Tchananana. Hoje tem surpresa! Quem gosta de surpresa? Sei que vocês adoram. Vamos lá? Vamos começar? Então, na semana passada, na nossa última aula, eu expliquei para vocês a nossa atividade de casa, no nosso livro APS, página 86. Todo mundo fez, conseguiram fazer direitinho, deu tudo certo. Ótimo, joia! Então vamos lá, vamos corrigir, tá, joia? E quem não fez, já presta atenção nessa explicação e já vai fazendo posteriormente, combinado? Podem fazer depois também, tá bom? Vamos lá. Na segunda questão da página 86, o que é que está pedindo para nós fazermos? Observe novamente o jogo da cena de abertura da unidade 2. Vocês lembram que eu mostrei para vocês semana passada essa nota de abertura, essa imagem na realidade de abertura, vou mostrar aqui de novo, ó. É sobre a amarelinha, certo? E aí, continuando. Letra A. Você conhece esse jogo por qual nome? Esse jogo, o jogo da amarelinha, como nós conhecemos aqui no Ceará, em Fortaleza, é amarelinha. Mas ele tem outros nomes em outras cidades do nosso país. Pode ser chamado de pular macaca, no Pará. De academia no Rio de Janeiro. Será que tem outro nome? Vocês pesquisaram? Vocês descobriram se tem outros nomes? Eu só conheço, na verdade, eu só conheci amarelinho e pular macaca. A academia para mim foi super novo, eu achei super legal, não é? Tem tudo a ver com academia, né? Na letra B, assinale qual desenho desse jogo você usa mais. E aí, gente, nós temos aqui quatro imagens bem diferentes de um jogo de amarelinha. Temos essa primeira imagem aqui, a segunda, em que os números ficam todos juntinhos, um do lado do outro, a terceira imagem, que parece um caracol, parece uma trilha, parece um jogo, não é? A quarta imagem aqui. E aí, qual foi a imagem que vocês marcaram como a mais conhecida de vocês para o jogo de amarelinha? E aí, foi que vocês marcaram?
A primeira, joia, muito bem. Então, essa primeira imagem em que uns números acontecem, aparecem salteados, no sentido de que um quadradinho primeiro representando o número 1, e aí 2, 3, um sozinho, 5, 6, certo? Na letra C, agora escreva os números que aparecem nesse jogo na ordem do menor para o maior e do maior para o menor. Vamos lá. Nessa primeira bolinha vermelha, nós vamos escrever da primeira forma como o livro está solicitando, que é do tamanho menor para o tamanho maior. Qual é o menor número que aparece nesse jogo de amarelinha que vocês marcaram? É o número 1. E aí segue a sequência numérica até o número 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa primeira forma que vocês, que nós escrevemos na primeira bolinha vermelha, do menor para o maior, é a ordem crescente do número. Ele está aumentando, crescendo, ficando maior. E na segunda ordem, do maior para o menor, qual é o maior número que aparece nessa sequência da amarelinha? É o número 10. E aí vai sempre diminuindo, menos 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nós conversamos na semana passada, na nossa aula anterior, que todas as vezes que a sequência numérica estiver diminuindo, decrescendo, ficando menor, ela é uma ordem o quê? Decrescente. Todo mundo compreendeu? Vou repetir, tá bom? Todas as vezes em que acontecer uma sequência numérica, em que os números aumentarem, seja de 1 em 1, seja de 2 em 2, de 5 em 5, de 10 em 10, não importa o padrão utilizado. Vocês lembram que o padrão é aquela sequência, é de quanto em quanto aumenta a sequência numérica, certo? Então, se ela aumentar, se ela crescer, isso é uma ordem crescente. Se essa sequência numérica diminuir, ficar menorzinha, ela está decrescendo, combinado? Então, assim, gente, nesse primeiro momento é importante que vocês compreendam e entendam essa questão: crescente maior, decrescente menor, certo? Dando continuidade à página 86, já aparece a questão seguinte, a terceira questão. Escreva o número de elementos que há em cada quadro das sequências. Depois, assinale com um X a sequência na qual os números estão da esquerda para a direita, do maior para o menor. Essa questão, desculpa, gente, na realidade, tem dois momentos. No primeiro momento, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos contar quantos objetos, quantas figuras tem cada quadro, iremos escrever no tracinho logo abaixo. E depois nós iremos perceber, identificar qual é a sequência numérica que está do maior número para o menor número. Na letra A aparecem bolinhas coloridas. Quantas bolinhas coloridas tem no primeiro quadro? Três. No seguinte, quatro. Depois, 5. E no último quadradinho temos 6 bolinhas, certo? Embaixo, na letra B, nós já temos outros objetos. Nós temos maçãs. Quantas maçãs vocês contaram que aparecem no primeiro quadrado? E aí? 8 maçãs. 7, 6, 5. Vocês lembram que lá em cima, no enunciado da questão, ele pediu para que nós fizéssemos duas coisas. Primeiro, contássemos quantos objetos tinha em cada quadrado e depois percebêssemos qual é, se era na letra A ou na letra B, em que a sequência numérica que aparecia era do maior número para o menor número. E aí, qual foi o que vocês marcaram como essa ordem decrescente, essa ordem que está diminuindo, que está
caindo, que está diminuindo mesmo, ficando menor. Qual foi? A letra B, porque ela começa no 8 e chega até o 5, joia? Vamos lá. E aí, gente, agora eu queria propor para vocês alguns desafios, certo? Eu vou mostrar aqui para vocês agora algumas sequências numéricas, bem juninas, já que nós estamos no mês de junho. Inicialmente, eu vou pedir que vocês façam essa sequência numérica na ordem crescente. E aí eu já dei a dica do menor número para o maior número. Nessa primeira sequência aqui de cima, que é que nós vamos observar em primeiro lugar? Nós iremos primeiro ter que descobrir qual é o padrão dessa sequência, de quantos em quantos esses números vão aparecendo, certo? O primeiro número da nossa primeira sequência é o número 5. Depois tem um espacinho, 15, tem mais alguns espacinhos. E aí, de quanto em quanto vocês acham? Essa primeira sequência numérica é de 5 em 5, certo? O primeiro número é o 5. O número seguinte é o 10, o 15 já veio, 15 mais 5, 20, 20 mais 5, 25, o número 30 já aparece. Se vocês não conseguirem fazer inicialmente assim, só de olhar, vocês podem ir contando nos dedinhos mesmo, gente, não tem problema. Vamos lá, vamos continuar fazendo dessa forma. Já tem o número 30 aqui. Certo? O número 30, ele está aqui. Se eu colocar mais 5, 31, 32, 33, 34, 35, mais 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Olha só, turminha. Crianças, certo? Vocês precisam perceber e entender que nesse primeiro momento não tem nenhum problema, nada, nada, nada mesmo impede que vocês utilizem ainda objetos, dedinhos, palitinhos para fazer essas contagens de números maiores. De um em um, de dois em dois, eu acho que vocês já conseguem fazer sozinhos. Mas de cinco em cinco, de 10 em 10, vocês podem ir utilizando pequenos objetos, não tem problema nenhum. O importante, o que nós professoras queremos, é que vocês compreendam, entendam e se sintam cada vez mais à vontade para ir fazendo essas pequenas somas, essas pequenas adições, certo? Na segunda sequência, o primeiro número é 10. O número seguinte não tem. Depois temos o número 30. Nananã, 50. E aí? Essa segunda sequência, a gente já percebe que ela é de 10 em 10. Então, 10, depois 20, o 30 já tem, 40, o 50 já está ok, 60, o 70 já apareceu, 80, o 90 já está aí na nossa bandeirinha, 100, 110, certo? Como eu falei antes, vou repetir. Vocês não precisam querer adivinhar os números. Pode contar nos dedinhos, pode contar nos palitinhos, pode dar uma pesquisada, certo? Na questão seguinte, gente, nós vemos que a sequência que a professora está pedindo que vocês façam é uma sequência decrescente. O que é isso? Os números vão estar diminuindo, vão estar menores. Na primeira sequência daqui de cima, o primeiro número que aparece é o número 10. Antes do número 10 vem qual número? 9. O 8 já estava. Depois aparece qual? Antes do número 7. 8 vem que número? 7. O 6 já tem. 5. O 4 já tem. 3, 2 e o 1. Joia? Vocês lembram que na página anterior, na atividade anterior, nós fizemos do número 0 até o número 110. Agora nós vamos fazer ao contrário. Começou no 100, tem o 90, depois eu vou colocar que número aqui? 80, 70 já tem, 60, 50, 40 eu escrevo, 30, 20, o 10 e o 0, certo? Joia. Continuando nossas atividades de fixação.
Observe os números em destaque e os escrevam na ordem crescente. Olha só, o que a professora Graça vai falar agora é super importante, gente. Às vezes, aparecem números de forma aleatória, aparecem vários números que não necessariamente eles têm um padrão, uma sequência, certo? E aí, nessa primeira atividade, estou pedindo que vocês organizem esses números que tem aí, todos esses números que tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui eu tenho 9 números totalmente diferentes um do outro, eles não têm nenhum padrão. O padrão que eu quero que vocês façam com relação a esses números está relacionado à ordem em que eles vão estar organizados. Nesse primeiro momento, a Prograce quer que vocês organizem na ordem crescente, do menor número para o maior número. Eles vão estar aumentando. Primeiro número aí, ele já começou, já ajudou vocês. O primeiro número é o número 16, certo? Ok, o 16 já está marcadinho. Agora eu vou ter que ver qual é o, depois do 16, qual é o outro número que aparece, que é o menor de todos. É o número 24. Já escrevo o número 24 na minha sequência. Seguindo, aparece o 29. Já escrevo 29. Depois, 35. Escrevo 35. Depois, 37. Próximo número depois do 37, 42. Já vejo o número 65. Depois, o 82. E o maior número que aparece nessa sequência que tem aí é o número 94. Vocês puderam observar, gente, que não existe, como eu falei anteriormente, um padrão. Se é de 2 em 2, se é de 5 em 5, se é de 7 em 7, não tem um padrão. O padrão que ele quer, que essa questão está pedindo que vocês sigam, é o padrão da ordem crescente, do menor número para o maior número. Isso pode existir? Sim. Não necessariamente sempre vai ser uma sequência de números padronizados, de, como eu falei antes, de 2 em 2, de 3 em 3. Eu estou repetindo essa informação porque eu quero que vocês entendam o seguinte, que nem sempre a sequência numérica vai ser toda feita por vocês. Às vezes essa sequência já vai estar feita e vocês vão ter só que organizar os números de acordo com a indicação do enunciado da questão. Vocês entenderam? Não se preocupem que a gente vai fazer várias atividades relacionadas a isso, tá joia? Então aqui, vamos continuar. Observe os números novamente e os escreva na ordem decrescente. Vocês lembram que decrescente é quando eles estão o quê? Diminuindo do número maior número para o menor número, certo? Qual é o maior número que aparece aí nessa sequência? 93, já veio escrito. Depois, gente, do 93, qual é o maior número que tem? 84, já escrevo 84. Seguindo, qual vai ser? 71, já escrevo 71. Depois eu vejo 66, 58, 42, 34, 27, 18. Vocês compreenderam essa atividade também? Como eu falei, esse número, essa sequência, o padrão dela é que ela sempre vai diminuindo, certo? Então, assim, como eu falei antes, quando nós concluirmos a aula de hoje, vai ter uma atividade de classe, de casa, certo? Nessa atividade de casa, vocês vão fazer algumas questões parecidas com essas que eu mostrei agora, em que vocês vão ter que organizar uma sequência já pronta de números de acordo com o que vai ser solicitado no enunciado. Tá joia, gente? Vamos lá. Agora eu vou querer que vocês aqui assistam a esse vídeo da ordem crescente e ordem decrescente. É um vídeo bem legalzinho, bem divertido, certo? Não se preocupem que eu vou enviar o link também do vídeo para vocês por meio da nossa plataforma do portal do aluno para que vocês possam assistir depois quem quiser. Tá bom? Vamos lá.
Deixa eu ver se eu consigo aqui, gente. Vamos começar aqui de novo para ver se dá certo. Vou colocar aqui para vocês assistirem ao vídeo, tá bom? Vamos lá. Vou tentar colocar aqui de novo. Vamos tentar aqui novamente o nosso vídeo. Esse vídeo, como eu falei para vocês, ele é um vídeo bem interessante, bem dinâmico, em que vai mostrar para vocês essa questão da ordem crescente e decrescente, que ela pode ser organizada de várias formas diferentes, certo? Não necessariamente só com números, tá joia? A gente pode usar também essa ordem crescente e decrescente por meio de tamanhos de objetos, por meio de classificação, certo? Vamos lá. O link do vídeo, tá bom? Para que vocês possam assistir direitinho ele em casa. Tá joia? Mas vai dar certo aqui. Vamos lá. Vai dar certo aqui, turminha. Só mais um minutinho, tá bom? Vamos lá, vídeo, a turminha quer te ver, vídeo. Vai começar, gente. Olha só, gente. Já que o vídeo não tá dando certo, não tá querendo aqui. Então, assim, como eu falei para vocês, assistem direitinho o vídeo na casa de vocês, certo? Não se preocupem que a gente vai conversar sobre o vídeo, tá bom? Olha. Não se preocupe que a gente vai conversar sobre esse vídeo. Nesse vídeo que eu ia mostrar para vocês, o que é que ele aparece, certo? Ele mostra, turminha, a questão da ordem crescente e decrescente, como eu falei anteriormente, que não necessariamente ela acontece só utilizando.
Vamos ver aqui, gente. Então, turminha, vamos continuar aqui com a nossa apresentação, certo? Como eu falei, eu vou mostrar o vídeo para vocês, vou enviar o link do vídeo para vocês. Vocês assistem direitinho em casa, com bem tranquilidade, tá joia? Então, nesse vídeo que vocês vão assistir depois, bem tranquilo em casa, ele vai falar um pouquinho sobre essa questão, certo? E aí, vai mostrar que não necessariamente ele é feito apenas com números, como eu falei, ele pode ser por meio de tamanhos de objetos, certo? E agora a gente vai realizar algumas atividades para que a gente possa em crescente e decrescente, certo? Então, vocês vão pegar agora o caderno de atividades de vocês, certo? Na 5, 4, 3, 2, 1, vamos lá? A ordem dos números. Analise as figuras e registre a quantidade de peixes em cada aquário. Olha só, vamos observar. Nesse primeiro aquário aparecem quantos peixinhos, gente? 6. Vocês já vão, já escrevem o número 6, certo? No segundo aquário aparecem quantos peixinhos? Contem aí. 8 peixes. Agora, marque X no aquário que tem mais peixes. Qual é o aquário que tem mais peixes? É o que tem 6 ou o que tem 8 peixinhos? E aí, o que é que vocês acham? É o que tem 8. E uma bolinha no que tem menos peixinhos? É o que tem 6. Finalmente, complete usando os dois números registrados. Qual é o maior número que aparece, gente? O 8 ou 6? O 8 é maior do que o 6. E o número 6 é menor do que o número 8, certo? Todo mundo entendeu? Joia, continuando. Segunda questão também da página 14. Registre os números e os compare, escrevendo se o número é maior ou menor do que o segundo. E aí, nós vemos aí dois números em cada um desses ábacos aqui. O nome desse objeto aqui é ábaco. Ele serve também para quantificar objetos, certo? Nessa primeira coluna aqui, nós vemos quantas bolinhas verdes. Quatro bolinhas verdes e uma, duas, três, quatro, cinco bolinhas vermelhas. E aí, gente, o primeiro número é o 4. 4 é maior ou menor do que o segundo número que aparece, do que o 5? Então, 4 é menor do que o 5, joia? No segundo exemplo, quantas bolinhas verdes nós temos? 3. E quantas bolinhas vermelhas? 2. Então, 3 é o quê? Maior do que 2, certo? Todo mundo entendeu? Vocês vão contar em cada coluna, na coluna do verde e na coluna do vermelho, e vão fazendo essa comparação. Comparar o primeiro número com o segundo, certo? Já na página 15, a figura abaixo é conhecida como reta numerada. Nós já vimos as retas numéricas nas aulas passadas, vocês se lembram? É como se fosse uma régua e que tem vários números. Complete com os números que falta até chegar no 10. Vocês vão completar com os números até o 10, combinado? Saio do número 3 e ando até o número 2. Se eu estou no 3, gente, e eu ando duas casas para frente, 3, 4, 5. Então, eu vou chegar ao número 5, joia? Se eu saio do 8 e ando duas casinhas para trás, eu vou diminuir, eu vou o quê? Ficar menor. 7, 6. Número 6. Saio do 9 e ando sete casas para trás. 9, certo? Vou tirar 7. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Eu vou parar em qual número? 2. Saio do número 7 e ando três casas para frente. 1, 2, 3. Vou ficar com quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou parar no número 10.
Prestem bem atenção nessa letra E. Saio do 4, ando 5 casas para frente. 1, 2, 3, 4, 5. Vou parar em qual número? 9. E depois ando uma casa para trás. Se eu tiro 1, vai ficar quanto? 8. Todo mundo entendeu, gente? Joia! Continuando, gente, na quarta questão da página 15. Complete com os números que faltam de acordo com as suas posições na reta numérica. Nesse primeiro exemplo aqui, olha só. Tem o número 6, 7, 8. Quais são os dois outros números que eu vou escrever? 9 e o 10. Na sequência do lado, eu tenho 1, eu vou escrever o 2 e já tenho 3, certo? Aqui embaixo tem o número 5 e o 6. Qual é o número que vem imediatamente antes do 5? Qual é? 4. Imediatamente depois do 6? 7. Joia? Todo mundo está entendendo? Vou repetir essa, hein? Qual é o número que vem antes, o antecessor do número 5? Número 5. Antes do 5 é que número? 4. Joia. E depois, o sucessor do número 6. Depois do 6 vem o 7. Muito bem, turminha. Na sequência seguinte, nessa sequência aqui, nessa próxima sequência, tem o número 5 e o 6. Antes do número 5, é que número? E aí? Primeiro o 3, depois o 4. Joia? Na sequência seguinte, tem o número 3, um espacinho e o número 5. Depois do 3 é qual número? 4. Depois do 5, 6. E depois do número 6, o 7. E na última sequência, tem o número 9 e o número 10. Antes do número 9, qual número vem na sequência? 8. Muito bem, joia, turminha. E aí, dando continuidade à página, as nossas atividades, já começo a explicar para vocês as atividades de casa, também no caderno de atividades do APS, certo? Nesse caderninho pequenininho aqui. Na página 16, que é a nossa atividade de casa de hoje, estimativa e comparação. Vocês lembram que estimativa é tudo daquilo que, quando a gente olha, a gente tira nossas conclusões sem ter que contar de um em um, combinado? Sem contar o número de bolinhas de gude, observe as figuras abaixo e faça uma estimativa e responda. Na letra A, você acha que há mais bolinhas de gude azuis ou mais bolinhas de gude verdes? E aí, o que é que vocês acham? Na letra B, ligue cada bolinha de gude azul com apenas uma bolinha de gude verde. Sobrou alguma bolinha de gude? Quantas e de que cor? Vocês vão fazer e na próxima aula a gente vai descobrir. Na letra C. Agora, conte e complete. São, tananã, bolinhas azuis. Nessa letra C, aí sim, vocês podem contar as bolinhas azuis. Um, dois, três, quatro, joia, e já vai escrevendo. E, tananã, bolinhas verdes. E aí, quantas bolinhas verdes tem? Vocês contam também e já registram. Há menos bolinhas, vocês botam qual é a cor, se é azul ou é a verde, do que bolinhas azul ou verde, vocês é que vão dizer. Pois o número de bolinhas de menor quantidade é menor do que a de maior, combinado? Certo? Continuando, gente, na página 16 também, tem a sexta questão. Observe os números de 0 a 10 na reta numerada. Considere esses números e complete. 7 é maior ou menor do que 5? E aí? Os números menores do que 4 são? Quais são os números que vêm antes, que são os menores do que 4? E aí? Os números maiores do que 7 são? Maiores é os que vêm depois. Quais são esses números? Escrevam aí na letra C. Na letra D. O número que é maior do que 5 e menor do que 7 é o número? Vocês que vão dizer. Observem na reta numérica. Vejam onde é que o número 5 está posicionado. Vejam
onde é que o número 7 está posicionado e veja qual é o número que está entre esses dois. Já estou dando uma dica. Na letra E, os números que são maiores do que 6 e menores do que 9 são, vejam também na reta numérica, localizem o número 6, localizem o número 9 e vejam quais são os dois números que estão entre eles, o 6 e o 9, certo? E aí, gente, hoje eu queria mostrar para vocês aqui, na nossa plataforma Matific, os dois jogos que eu propus que vocês fizessem na aula passada. Alguém já fez? Alguém conseguiu encontrar esses jogos? Vou mostrar aqui para vocês, para deixar vocês ainda com gostinho de quero mais, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês na nossa plataforma Matific. A professora Grace liberou lá para todo mundo esses dois jogos. Olha, rotular até 20 e preencha até 20. Vou abrir aqui o rotular até 20 para vocês darem uma olhadinha nele. Olha só. No rotular até 20, o que é que vocês precisam fazer? Todas as atividades, gente, todos os jogos que eu propus para vocês, sempre um enunciado, ou então podem pedir para a mamãe ou papai ler para vocês. E aí, gente, quando vocês forem realizar as atividades, sempre vai ter aqui do ladinho um registro, um como se fosse certo, ver e visualizar, tá joia? Vamos ver aqui para ver se ele abre. Então, olha só, deixa eu botar aqui de novo, gente, para ver se dá certo. Olha só, deixa eu mostrar aqui para vocês. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Vou tentar abrir aqui de novo, tá? Vamos tentar aqui novamente para mostrar aqui para vocês o joguinho. Esse joguinho ele é bem de, tá certo? Aqui, Matific, compartilhar a tela. Olha só, esse primeiro joguinho é o que eu falei para vocês, o rotular até 20. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão encaixar os números na que foi o número 4. Então eu já coloquei ele aqui, certo? No lugarzinho dele, antes do número 5. O número 6, gente, onde é que eu tenho que encaixar o número 6? Depois do 5. E o número 9, onde é que vai ser o encaixe dele? Antes do número 10, certo? Antes, deixa eu botar ele aqui, antes do número 10, tá joia? Quando vocês encaixarem, vai aparecer em amarelinho, e aí vocês vão clicar em cima dela. Clicando em cima dela, vocês tendo acertado, vai aparecer as estrelinhas e já mostra uma nova sequência para que vocês possam preencher. Essas sequências que vocês vão poder preencher, elas vão aparecer, certo? Algumas vezes, 4 sequências de cada número. E aí, assim, é legal que vocês façam essa atividade, porque ela vai trabalhar a questão da sequência numérica e também a questão da ordem crescente e decrescente dos números. Tá joia? Tá bom, turminha? E aí, gente, eu já me despeço de vocês. Desejo a todos um excelente restinho de semana. Continuem a se cuidar. Assistam ao vídeo. Façam os jogos. Qualquer dúvida, como eu falei, eu, a professora Andréia, a professora Ediane, estamos à disposição de vocês, da mamãe e do papai, por meio da Agenda Edu. Tá bom? Um grande beijo. Continuem se cuidando, fiquem bem, com muita saúde, tá bom? Um beijinho especial em cada um de vocês. Tchau, tchau.